Sidon ida ho inisial MCSC ida di Hatnulu Resin Tolu Matefatin i Hotel Rafa Apartment area Hudi Larandili. Quarta-feira, mais ou menos meio-dia, cidadão ida ho inisial MCSC Matefatin i Rafa Apartamento área Rádio Valentil. Tamba desconfia consumo e moruk balung, bem hira atu halu relação ho feto ida. Cidadão nerasik mate ho condição toba latang hela bazulejo. Enquanto cidadão feto nebe desconfia, hamutu ko vítima MCS, desconfia halai tambahare MCS mate. Hafoine, equipa Serviço Investigação Criminal, Serviço Saúde, no Polícia Esquadra Dongaleixo, toqueras iha local crime, hodi halo identificação ba mate isin. Durante a identificação, a Autoridade de Segurança MOS foi Sassan Balung, nebe desconfia. A nessa evidência inclui motorizada ida. Enquanto Mateisim horas nedadão, Loriona ba mortuário, Hospital Nacional Guido Valadares, rodi halo autópsia. Cristóvão Silva, RTT Ali.